Boa noite a todos, os companheiros e companheiras. Eu sou Helenira Vilela e a gente acabou de sair aqui, nós todos, da reunião da terceira rodada de mesa de negociação com o governo. É, estavam na mesa o Sérgio Mendonça, que é o secretário de gestão de pessoas, a adjunta, que é a Mary Lucas, a Edina, que é de uma coordenadoria, o Borges e o Walter, que era um representante do Ministério do trabalho, onde foi a reunião, no bloco F na esplanada. A gente tem que conversar com vocês porque a reunião não foi exatamente como a gente imaginava, digamos assim. E mas a ideia é que a gente consiga então passar um informe aqui de como que foi a negociação, como é que foi a apresentação e aí, novamente, como da outra rodada, o FONASEF ainda não fez reunião de avaliação, para ter uma posição oficial aqui de quem está acompanhando do ponto de vista da avaliação, mas claro que os companheiros e companheiras, na verdade, os companheiros e companheiros, eu, a gente vai conversar. Queria destacar aqui nessa reunião, como a gente está na Semana da Mulher, o FONASEF foi representado por três mulheres no debate: a Iris do Cid Fazenda, a Neuza do, da, da Conticef e a Giovana da, do Proifes. Mas, infelizmente, nenhuma delas pode estar aqui, então a gente não vai deixar de passar o um informe para vocês. A minha ideia é: na verdade, conversamos aqui, a gente vai fazer uma live curta de transmissão de informação para vocês ficarem informados, mas depois, como da outra vez, deve sair um documento com a nossa avaliação sobre o assunto. Então, curta, compartilha. É, não esqueça de comentar. Inclusive, eu também vou tentar acompanhar aqui o chat, principalmente do YouTube, mas também do Facebook, e repassar aqui para quem está aqui na mesa alguns questionamentos e dúvidas que a base tem. Lembrando que essa é uma live que vai ser mais de caráter informativo. Claro que a gente sempre faz avaliação de alguma maneira quando apresenta a informação, mas é, o importante nesse momento é apresentar o que aconteceu. Eu vou começar de lá para cá. É, pode ser, companheiros? Então, o Moacir, que é um representante da FENASPES, eu vou te dar mais ou menos cinco minutos, já aviso quando estiver faltando um, para a gente ir encaminhando e aí depois vou repassando os questionamentos para os companheiros. Boa noite, Moacir. Boa noite a todos e todas. Foi muito importante a decisão de tomada no FONASEF, das companheiras representarem o conjunto dos trabalhadores e trabalhadoras. Nessa reunião, o que o governo colocou? Ele fez toda uma exposição da situação interna do governo do orçamento disponível, que é os 11,2 bilhões, e que também faltaria mais um valor, falou em 200 milhões para complementar essa proposta que ele apresentou hoje para nós. Ele inicialmente colocou que o valor apresentado teria que ser feito via projeto de lei ou e também um PNL, que é um projeto de empréstimo do orçamento para poder complementar a despesas do governo. Isso causou assim uma certa é, frustração, é né, uma Indignação dos, dos trabalhadores presentes, que colocaram para o governo que tem mais dinheiro, que tem orçamento, que ele poderia apresentar de forma concreta isso lá. Com essa configuração, então ele colocou assim: que se ele apresentasse o PNL, ele acho que aprova, numa semana, e nós colocamos que é muito difícil esse Congresso hoje aprovar isso numa semana, e que ele colocaria isso para, para o mês de abril, poderia fazer até 8,4, mas dependeria de aprovar os projetos, que não há garantia alguma que até o dia 1 de abril aprova esse projeto. Aí o debate foi-se dando ao longo do período, então chegou-se, o governo colocou que a, o máximo que ele poderia apresentar para nós era 9%, ficou de apresentar por escrito, para o mês de maio, ali, para incluir na folha. Porque daí aprova o projeto, discute como fazer. Se aprovado o PNL, tiver o dinheiro, ele pode fazer uma medida provisória. Porque dentro do Congresso, hoje, um projeto é difícil prognóstico quando vai sair. Então, essa discussão também falamos com ele. E foi pedido para ele nos dar por escrito, formalizar isso, e até o dia máximo para a gente poder retornar ao governo isso, essa proposta. Ficou, então, de apresentar isso para a gente, até o dia 20 de março ele, ele ter uma resposta, as entidades fariam uma assembleia em todo o Brasil, discutiriam isso, para depois apresentar quais seriam as demandas e quais seriam as das categorias. Foi perguntado também para o governo quem vai vacinar o acordo, se vacinar o um acordo, como é que funciona. Ele não respondeu é, quem vacinar, porque, primeiro, são... Mais de 100 entidades. Então, vai dar mais as folha assinatura do que linha de projeto. E nós, então, colocamos essa discussão para levar para o Brasil inteiro, foi uma coisa importante. Colocamos também que tem dinheiro disponível no, no orçamento, porque o governo tem outras fontes que ele poderia buscar, já que vai para o Congresso, a gente buscar esse entendimento. Como essa questão ainda está no âmbito do governo, a gente não tem o acesso ao, aos dados todos que ele usou para fazer esse cálculo, nós perguntamos para ele, então se ele pode nos passar esses cálculos todos para a gente, que se vai para o Congresso, a gente vai também atuar no Congresso. Vamos buscar lá ver se aumenta o valor, se tem mais fonte de receita, mas são discussões que faremos ao longo do período. Então, o Fonazef vai ter, vai organizar em todo o Brasil esse debate, vai organizar uma plenária, né? estamos aqui verificando a certinha data, se é 16, 17, e nessa plenária a gente então, vai discutir com as categorias como encaminhar esse processo. E para finalizar aqui, também pedimos para ele reconhecer as perdas do passado, reconhecer as perdas de 2019 a 2022, reconhecer as perdas de 2016 a 2019, porque reconhecendo isso já é uma forma de você buscar um acordo para repor porque ele tem que repor isso via orçamento, via Peloa de 2024 ou 2025, etc. E tem outras demandas também que os companheiros vão passar aqui, que vão estar definindo que nós colocamos na mesa como uma coisa importante, uma coisa urgente para consignar e cumprir. Obrigada, Moacir. Eu queria agradecer aqui a participação do Aquino Souza, que disse: qualquer decisão que tomarem, estamos confiando nos companheiros. Obrigada, Aquino. Já o Fernando Moraes disse: já deveria ter aceitado para termos o um momento, já. Vamos discutir isso também. Mas eu vou deixar aqui passar para o companheiro do Andes, a Mauri Fragoso, que vai conversar com a gente. E aí eu começo: é, a Mauri tenta responder aqui o Edmilson dos Santos, que perguntou: os efeitos dos 9% serão a partir de maio ou junho? Boa noite, companheiros e companheiras. Depois de mais uma reunião, a terceira rodada de reunião com o governo, eu acho que ainda depende. Depende porque, a partir do momento que nós fecharmos, pelo, pelo final da reunião, como vai ficar para maio, então ele vem em maio, se for tudo correr dentro do, do que se espera, a, nós iremos receber o aumento no primeiro dia de junho. É para isso que vai ser caracterizado todo esse processo. No entanto, eu queria fazer um, um pouco um relato do que aconteceu hoje. Mais uma vez, eu não considero aquela reunião hoje como a mesa de negociação, é um auditório, é preciso muito esforço é, por parte da gente que tem um, uma organização, digamos assim, de certa forma, mas... É, mas organizada em torno de, de um, um, um grupo de, de, de entidades que representam a grande maioria dos servidores públicos federais, e tem o Fonacat, e, e, e tem as, as outras entidades que o governo insiste em chamá-las para a mesa de relação. Depois que há a fala do Fonacat do e do, do Fonazef e as centrais, aí começa um, um, um grupo sorteado, pelos, por esses setores, mas logo em seguida é, as pessoas ficam falando sem inscrição e a reunião ela tumultua. né? Ela tumultua. Então, inicialmente, é, é bom que as pessoas saibam, o governo chegou hoje anunciando, com todas as dificuldades que mostra e coloca, e eu, eu vou fazer uma pausa daqui a pouco para falar sobre a questão dos projetos, ele chegou apontando 8.4. Eu diria que hoje a reunião caracterizou-se como escolher um adjetivo para classificar a atitude do governo. Eu vi lá frustrante, desrespeitosa, decepcionante, a minha concepção, ela cabe mais o desrespeito, porque não há nenhuma mudança por parte do governo do que ele discutiu no dia 16 de fevereiro. Os, os dados e os valores que ele está apresentando agora são os valores que ele apresentou no dia 16. Agora, há uma novidade. Né? Há uma novidade. Então, quem está achando que o reajuste é já, inclusive as pessoas que eu, a acaba leu aí, precisamos aceitar para ter o reajuste já. Isso já não está mais garantido para ter reajuste já. E agora a gente vai depender do Congresso Nacional. Vai depender do Congresso Nacional, vai depender do projeto de lei, esse é mais fácil, porque o governo encaminha com todos os aumentos de todas as categorias, e o PLN, que vai caracterizar a mudança na lua, e aí vai depender das negociações, e a gente sabe da dificuldade que o governo está encontrando no Congresso. Eu acho que isso gera uma certa dificuldade. Mas, inicialmente, o governo apresentou 8,4 para abril e mantendo aquele aumento de 200 reais e insiste em tirar... O dinheiro dos 200 reais da rubrica de salário, ou seja, novamente rifando os aposentados. É importante que as pessoas saibam disso. Ele continua mantendo, e hoje a pergunta foi feita: é possível tirar, ele Já temos consulta jurídica, é possível tirar desse recurso, porque a compreensão que a gente tem é que a Lua não permitiria fazer esse tipo de uso desse recurso dos 11,2 é, bilhões. Bom. Aí há uma certa confusão na própria reunião, com muitas falas de todos os setores e a gente tenta de certa forma dar um, pelo menos um, um movimento que aquilo se caracterize como uma negociação, e após essa confusão, o governo aceitou, né, já encaminhar na nossa perspectiva de algumas falas de várias entidades, né, é, apresentar os 9%, então o compromisso dele agora é apresentar o 9% porque a perspectiva de aprovar o PLN, o PLN inicialmente daqui para maio daria a oportunidade, a possibilidade do governo é publicar o aumento de maio através de uma medida provisória. Então, essa é a única possibilidade de sair mais rápido, se o PLN ele tramitar rapidamente e for aprovado aí tem o recurso, porque isso está associado à regra de ouro, então ele precisa de em torno de, para que chegue a 9%, segundo os governos, segundo os números do governo, né? é, ele precisaria de em torno entre 200 e 300 milhões a mais, para chegar a esse percentual, e isso vai ter que ter essa tramitação, e essa tramitação, a gente sabe, das dificuldades. Então, a necessidade que a gente tem de mobilizar a categoria e tentar fazer as nossas assembleias durante essa semana. Vamos chamar uma plenária também para que a gente possa fazer esse debate e discutir claramente quais são os caminhos que nós vamos decidir, quais são as diretrizes que nós vamos tirar das nossas assembleias de base para encaminhar os próximos passos nesse processo de negociação, que ficou marcada uma reunião para o dia 20. Então, dia 20 será a nova reunião com o governo, já com essa perspectiva de que de, de hoje, ou não sei se ele vai apresentar amanhã, que amanhã é sábado, mas ele vai apresentar por escrito 9%, 9% de aumento em maio, dependendo da aprovação de dois projetos de lei no Congresso Nacional, R$ reais de aumento no vale, rifando, mais uma vez, os aposentados, para que a gente possa discutir nas assembleias o que, é que a gente vai fazer daqui para frente. Certo, Amaury, obrigado. Eu queria pedir para o Guiga, para o Oscar e para o Tiago, primeiro, agradecer que eles estão nos apoiando aqui na técnica, mas parece que o pessoal do YouTube está tendo alguma dificuldade. Então, vamos acompanhar e ver o que está que acontecendo com a nossa transmissão. Não sei se é a internet, como é que tá. Mas tem o pessoal comentando aqui... Só para é, vocês repararem o que o Amauri falou, né? A gente, o governo hoje disse que vai ter dificuldade de aprender, apresentar em, em forma de medida provisória e diz que precisa fazer uma modificação na loa por causa de um limite, que é um limite financeiro de 868 bilhões que diz ele que para dizem eles que para aprovar o nosso reajuste, que seria a proposta de 8.4 inicialmente, mas eles dizem que é equivalente para 9. Você teria que aprovar um PLN que só acontece numa sessão do Congresso Nacional em conjunto, né? Agora a gente vai passar aqui a palavra para o Carlos Davi Lobão. Eu estou tentando acompanhar o chat, está um pouco mais complicado. E a Lúcia Amaral estava perguntando para a gente: é 9% mais 200 reais para receber em 1 de maio? Aí acho que você pode é, responder. E, e emendar aí a sua avaliação, Lobão. E tem, algo, tem o, um pessoal dizendo, aceita os 9%, pelo amor de Deus, queremos reposição já. Como é que essa decisão vai ser tomada, Lobão, do Sinazete? Boa noite. É... Pessoal, olhe bem, o governo começou a discutir conosco né, com o lançamento da mesa de negociação no dia 7 de fevereiro, aquela atividade com nove ministros, tal, etc. Na primeira mesa de negociação, de fato, o governo apresentou três cenários e não saiu desses três cenários, o tempo todo em termos desses três cenários. E aí o que aconteceu nesse processo? Nesse processo nós chegamos para o governo seguinte: olha, você está dizendo que o nosso teto é 11,2 bilhões e desses 11,2 bilhões você está tirando dinheiro para o reajuste do auxílio alimentação. Então nós queremos duas coisas sua: queremos o compromisso de vocês se mobilizarem, se movimentarem para buscar mais recursos que pode através de tais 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 atos explicamos qual era a forma de buscar mais recursos e dissemos que não queremos que o dinheiro do reajuste eh, da do nossa do alimentação venha dessa verba do que é o reajuste do nosso salário o governo respondeu a gente hoje reuniu os ministros discutiu e para a primeira pergunta que era buscar mais dinheiro a resposta do governo foi não é 11,2 bilhões do teto e para a segunda pergunta para a segunda proposta nossa, que era retirar o auxílio alimentação do nosso dinheiro de reajuste salarial, o governo também respondeu da seguinte forma, não, vai ser do desse dinheiro o auxílio alimentação vai sair. Então, o governo respondeu a gente hoje com dois não, dois não. E a proposta que ele apresenta, de 9% a partir de maio, é a mesma proposta que ela apresentou na primeira reunião. E aí é importante dizer o seguinte: ah, nós tivemos outras opções, era melhor 8,5% agora. Não, nós não tivemos, tá? Porque o 7,8% ficou inviável, porque a nossa, a nossa reunião da resposta era, era dia 28 de fevereiro, último dia. Se a gente dissesse sim, não tinha prazo regulamentar para fazer a, o, o, o reajuste de 20, do, do, do 7,8%. E a proposta do 8,4% também não tinha viabilidade temporal, porque é necessário aprovar um PLN. Tá? E tem, teria que fazer tu, tudo isso até o final desse mês, e nós temos ainda um prazo para dar a resposta. Nós não podemos dizer ao governo sim ou não, se as nossas categorias decidirem a Assembleia. Várias categorias não fizeram a Assembleia. O Sinazre fez a plenária, discutiu, mas várias outras não fizeram. Né? Então, conclusão: também não tenha tempo hábil. Então, a proposta que se tinha era 9 de maio, 9% de maio. Não tinha 10 propostas para interoptar. Tinha essa. Qual é a lição que nós tiramos disso, pessoal? A lição que nós tiramos disso é o seguinte. Nós precisamos fortemente entender que, se a gente quer recuperar nossas perdas salariais provenientes dos últimos anos, principalmente do, da, da época do governo Bolsonaro, que foi quatro anos sem reajuste, nós não vamos fazer isso apenas com bons discurso. A lição que ficou desta campanha emergencial para a gente é que nós vamos ter muita organização, muita mobilização, muita pressão, muita luta para buscar desse governo o reajuste salarial. Que nós queremos para 2024. Então fica essa lição. Nós vamos começar agora, em abril, a campanha salarial 2024. Não está dado que será uma coisa maravilhosa. Então nós temos que se mobilizar muito, porque o que nós aprendemos foi que o governo não fez nenhum gesto para mostrar qualquer tipo de respeito, carinho e atenção com os servidores públicos federais. Então nós temos que ter isso muito claro, porque, olha bem, o que nós queríamos não era nada de. Demais. O governo, se ele chegasse hoje, se é o seguinte, 10%, 10,5% a partir de maio, nós sairíamos batendo palma para o governo. Saímos, sairíamos dizendo que legal, o governo se movimentou. Não, o governo disse não à primeira pergunta nossa, não à segunda pergunta nossa, e manteve intransigente. Não aumentou um centavo, 11,2 bilhões, não, não se movimentou para tirar o dinheiro do reajuste do auxílio alimentação do nosso reajuste. Então, foi dois não sonoros que nós recebemos hoje, prova cabal que a nossa campanha salarial 2024 será uma campanha dura, difícil e que vai exigir da gente muita mobilização e muita organização. Essa é a grande lição. 2024 vai começar já. E nós vamos fazer isso com muita disposição e com muita luta. Obrigada, Lobão. Olha só. Nós temos aqui um comentário do Fábio Costa no YouTube que falou assim: a maioria dos dirigentes é formada por aposentados, por isso que não querem o aumento do vale alimentação. Eu acho que nessa mesa aqui nós somos em sete. Contei errado, só tem um aposentado, né? O Sérgio Ronaldo. Então é para você que eu vou dirigir a pergunta, Sérgio Ronaldo. Da Maria de Jesus Santana que está com a gente no Facebook. Aliás, eu queria lembrar você que está nos assistindo de curtir, compartilhar, comentar, porque a gente precisa que as nossas redes cheguem mais longe, inclusive que quando a gente vai fazer pressão no governo para ter mais reajuste, a gente precisa ter redes sociais muito fortes. Mas a Maria de Jesus Santana perguntou assim, entendi que os aposentados estão fora, é isso, Sérgio Arnaldo? Conta para a Maria, por favor. Primeiro, boa noite a todas e todos que estão nas redes sociais aqui do Fonazef, do da Boa Noite aqui é a ao o Davi Lobão, a Maurí Fragoso, o Moacir, o Sandro e o Paulinho. Olha, primeiro eu queria comentar a questão do que o Fábio Costa faz. Não é verdade. Se você, Fábio, soubesse o empenho que os dirigentes sindicais. Dirigente sindical não tem patente se é aposentado, se é pensionista ou se é dativo. É servidor público que tira. O dia a dia para trabalhar em prol da categoria. Então, não é verdade que não queremos o auxílio alimentação. Nós lutamos tanto por ele, Fábio. Nós queremos melhorar esse, esse percentual. E a nossa luta vai ser que para o ano que vem a gente vai melhorar. Mas também não, a nossa luta não é só para os ativos nossa luta é para 1 milhão 214 mil servidores e servidoras. Então, você não pode fazer um comentário injusto desse. Porque essa pauta está na ordem do dia por empenho das entidades sindicais. Então, precisamos valorizar mais os, os bravos dirigentes sindicais, independente de estar aposentado em atividade, que se empenham diuturnamente para colocar na ordem do dia as demandas das políticas públicas, dos servidores e dos serviços públicos. Com relação à pergunta da Maria de Jesus. É, eu acho que eu já complementei com a mesma situação, que a, a luta nossa é recompor a remuneração do funcionalismo público. Então, nesse momento, é evidente que não vai ser possível. Mas nós estamos construindo uma plataforma que, em breve, será possível a gente apresentar uma, uma, uma sugestão que... Para 2024, a gente possa recompor uma série de, de, de instrumentos que foram retirados nesses últimos períodos, depois do golpe de 2016. Então, assim, a nossa luta vem sendo consistente, a gente está tendo todo esse empenho, não só pela questão do, do salário. Nós vamos colocar na ordem do dia concurso público para recompor a força de trabalho. Vamos colocar na ordem do dia que o governo tem que revogar os instrumentos os entulhos das granadas que o Paulo Guedes e o Bolsonaro colocaram no bolso dos trabalhadores. Nós vamos trabalhar para que as mesas setoriais sejam reinstaladas imediatamente para discutir as demandas específicas de cada setor. Todos nós temos que ter a consciência de que essa negociação que está em curso é um processo emergencial. A gente resolvendo isso, a gente já quer discutir a LDO, que vai ser encaminhada ao Congresso até o dia 15 de abril. E se a gente perder esse bonde da história, é evidente que a gente vai perder o compasso do que estaremos construindo para 2024, porque a LOA, mesmo tendo o prazo de ser encaminhada, até o final de agosto, mas se não estiver garantido na LDO, é evidente que a gente vai ficar só debatendo e sem um instrumento legal. Portanto, eu acho que o fato é, segunda-feira, o governo se comprometeu de formalizar oficialmente essa nova proposta. As entidades sindicais remeterão para seus sindicatos de base discutirem com a categoria. E a nossa orientação é que o trabalhador vá para a assembleia discutir. Apresentar suas sugestões. Quem vai aprovar ou não é quem participar da Assembleia. As redes sociais não terão peso nisso. O peso será da Assembleia para o local de trabalho, depois, faremos plenária nacional, para, no dia 20, apresentar o retorno ao governo e, evidentemente, em sendo acatado pela categoria, a gente já começar a construir a nossa campanha salarial de 2024. Portanto, esse é o nosso empenho, esse é o nosso desafio. E os servidores e servidoras que estão nos assistindo, acompanhem a demanda do seu sindicato, que na semana que vem vai estar fazendo essa apresentação. E você tem que ir lá dizer se concorda ou se discorda, para poder a gente dar um retorno ao governo no próximo dia 20. Muito obrigado, abraço. E sigamos acompanhando as nossas informações para que a gente possa poder construir uma nova fase nessa realidade que está se instalando. Obrigada, Sérgio Ronaldo. É o nosso time aqui se fortalecendo. E aí eu vou ler dois comentários, Sérgio, sobre o que você estava falando. O Ari Ari no YouTube disse: quem está na ativa, mas com consideração com os aposentados. Amanhã somos nós nesse lugar. E a Ana Rita no, no Facebook vai na mesma linha, né, Ana? Os jovens acham que nunca vão se aposentar, ficam brigando por aumento em vale alimentação, em vez de aumentar salários. A gente quer. E aí, para deixar bem claro, ninguém disse que não quer o, vale, o, o reajuste do Vale, a gente disse, e é a posição do Fonazef, a gente quer o reajuste do Vale Alimentação fora do montante dos 11,2 e esse montante ser todo transformado em reajuste. E aí, é, Sandra, olha só, um, um, um WD Van Santos Cruz... Escreveu várias vezes em caixa alta, gritando aqui, né? Vamos lembrar desses dois não do governo. Michele Bolsonaro está logo aí, haverá outras eleições, e sim, e o sim que demos a esse governo se converterá em um vigoroso não. Será que é nesse ponto que a gente está? O que será que, terá que teria acontecendo com a gente se o Bolsonaro tivesse ganho a eleição? Que tipo de reunião teria sido essa, né, Sandro? Obrigada. É, o Sandro que está representando a CNSS, né? que vai conversar com a gente agora. Boa noite, companheiros. Boa noite, companheiros. Companheiros aqui do Fora Zé, que estão aqui na mesa. Esse é sempre um debate bom de fazer. Qual seria a perspectiva que nós teríamos hoje? Qual seria a realidade do dia de hoje? Muito provavelmente, hoje, nós estaremos aqui discutindo a resistência à PEC 32. A PEC 32. Estaremos aqui discutindo a resistência você, você é hein? à PEC 32. é É verdade. É verdade. Se tivesse sido eleito outro governo, isso é preciso dizer, que não precisa ter esse tipo de, de recato, porque aqui a gente tem que falar a verdade com as pessoas, não tem medo. Não tem medo disso. Óbvio que ninguém está super feliz com 9%. É óbvio. Mas todo mundo aqui, como é servido público, quem nos ouve, quem está aqui, a gente sabe como é que é feito o orçamento da União, quando ele vai para o Congresso. Isso não mudou ao longo do tempo. Desde a instituição da Constituição da República de 88, a gente sabe quando vai. Agora nós temos um debate que é para abril, agora, discutir a, a, a ida da LDO. Do ano que vem, de 24 para o Congresso. Esse é o debate. Nós temos aí o orçamento de 2024, o começo da construção do orçamento de 2024. E nós, servidores, temos que estar lá para influenciar, incidir, para evitar não, que não sejamos vítimas. De novo, 9% no ano que vem, ou é coisa pior no próximo ano. Nós temos que ter essa maturidade para entender isso. E a gente sabe, sim, os sindicatos, os dirigentes sindicatos fizeram o melhor que podia para essa quadra da história, para esse cenário que nós estamos vivenciando. É... E detalhe, a gente fez tudo o que pôde para tentar aumentar a margem de recurso para que pudesse ser melhor o resultado da negociação. Não tem sombra nenhuma de dúvida disso. Essa coisa, essa dicotomia do tratamento do aposentado e do servidor da ativa, no Serviço Público a média a etária é muito alta. Então, todos nós que trabalhamos no Serviço Público temos uma preocupação da aposentadoria é que ela está logo ali na esquina. Então, não temos tempo de se tratar diferente de aposentado e ativos, porque a distância entre um e outro é muito pequena, falta poucos anos para a maioria. A maioria falta pouco tempo. Então a gente sempre teve uma preocupação muito grande de primar pela defesa dos aposentados. isso é uma pauta histórica do FONAZEF, das entidades que pertencem ao FONAZEF. É uma pauta histórica, a gente sabe que é a hora que a gente mais precisa é de dinheiro, que a gente mais precisa de ter acesso à saúde, que tem gasta mais dinheiro com remédio, é a hora difícil que nós temos na vida. Mas a gente sabe de uma coisa, é, não tem outro meio de melhorar nada que não seja mobilizando a categoria. E nós estamos tentando fazer a nossa parte. Foi assim contra a PEC 32, que só não foi aprovada porque esse conjunto de entidades aqui resistiram. senhor não tem sombra nenhuma, nem medo nenhum de dizer isso aqui. Nem medo de errar. A luta dos servidores públicos foi que foi capaz de manter o serviço público funcionando para o futuro. O serviço público para o futuro. eu tenho muito orgulho de pertencer. E de participar do conjunto das entidades que fazem parte do FUNA Zé, por conta disso, dessa contribuição que deram para a sociedade brasileira. Agora é óbvio, eu sei da, da necessidade. Eu que venho de uma categoria que recebe pouco no serviço público, eu sei quanto isso vai significar em dinheiro, em reais. Já falar em termo percentual pode ficar muito bonito para alguns, mas para nós, para a maioria, não é tão bonito assim. E a gente sabe disso, mas a gente tem a fé na nossa capacidade de lutar, na nossa é, compreensão do que pode ser o futuro. E a gente sabe que a categoria vai entender essa necessidade de mobilização, porque não há outro caminho que não seja negociar com mobilização, que não é o que acontece agora. Não é o que acontece agora. Nesse momento histórico agora, a gente não tem mobilização. Infelizmente. Por mais que a gente tenha tentado, não tem mobilização. Nesse período agora. E nessa negociação emergencial. E esse percentual de 9%, é... que assim, eu tenho muito contato com a base social que eu, que eu represento, tem muita gente já querendo, os 9%, querendo discutir na nessa... Assembleia Muita gente. Muita gente nas nossas bases querendo fazer o debate. E quem vai decidir não é aqui quem está aqui na mesa. A decisão não é tomada por quem está aqui na mesa. Essa decisão será tomada nas assembleias das categorias. É, cada companheiro e companheira, que seja a favor, que seja contra, mobilize e participe da vida do seu sindicato. Só o que vai fazer mudar essa correlação de força essa realidade, é você participando do seu sindicato. Não tem outra solução. E é isso que nós contamos com cada um e cada uma de vocês. Que possam participar da vida do seu sindicato, porque sem isso é, o futuro não é muito esperançoso. A gente sabe disso. Obrigada, Sandro. Eu queria ler aqui dois comentários, Sandro. Um da Maria Neusiana Ochoa, que diz: Quem conhece o trabalho da CONDICEF, da FENADICEF e demais federações sabe que a luta é incansável. Vamos reconhecer e sejamos justos. Não devemos falar ou comentar em verdades. E o Genaldil. Pereira Lima que diz: todos que estão na mesa me representam, sou filiado e aceito a decisão de todos. Sérgio Ronaldo, Sandro tem meu respeito e apoio, temos sim que melhorar para 2024. E a Mara Cabral, então, é, dizendo isso, 2024 continuaremos na luta. Aí, para perguntar para o Paulinho Atuante, das FOC, nosso querido companheiro, o Igor Lindemeyer Carvalheiro, tá no YouTube perguntando para a gente: vai ter retroativo? E além disso. Tem um pessoal lembrando que a PEC 32 ainda está tramitando no Congresso. Se você puder comentar essas duas coisas aí, Paulinho. Boa noite, obrigada pela presença. Não esquece que a gente está naquela câmera ali. Lá, ó. Ah, tá. Valeu, boa noite. É, boa noite a todos, todas e todes. É, agradecer aqui a oportunidade aos companheiros e companheiras que estão aqui no, no Fonazef, esse né, espaço importante. É, de luta, o companheiro coloca. Acho que é importante colocar a situação das FOC, inclusive, é, junto com o FONASEF, os esforço pela unidade. O Sandro fala dessa, e é, é importante esse sentimento, né, de que é, tanto tempo sem reajuste, a necessidade mais imediata possível pro, pela conquista e pela é, aplicação mais imediata possível. Nós também é, tem, estamos nesse momento no nosso sindicato. É, foi aprovado pela categoria é, é, um reajuste o mais imediato possível. Então, algumas questões que estão colocadas, como a questão é, do retroativo, foi colocado pelo governo, em mais de uma oportunidade, que a LDO é, não permite é, pagamento retroativo. Logo, os 7,8, a partir de março, ele saiu, saiu da mesa, foi retirado da mesa pelo governo, além de ter sido rejeitado pelo conjunto é, do profissionalismo. A questão de, de abril. Né, o, o, o reajuste de é, abril, 8. que hoje se colocou na mesa como 8,4%, também foi colocadas algumas questões que, paralelamente, deveriam é, ser, é, de, devem ser é, trabalhadas pelo governo, como no Congresso Nacional, o um ambiente político, é, um, um, ser PL, um PLN para poder acomodar lá mais 200 milhões, alguma dificuldade, e no debate também depois de, de vários apelos várias colocações ficou na mesa para a categoria para as categorias decidirem o 9% a partir de maio então é isso que está colocado o que a gente precisa é precisa é, é, trabalhar é está colocado na proposta também mantida a a, a luta pela pelo 2024 por 2025 né? É, é, é a abertura, a continuidade desse processo de negociação. E, como já dito aqui por companheiros, precisamos trabalhar isso por dentro da LDO. O Sérgio Ronaldo fala em 15 de abril, e nós temos até junho para modificar essa LDO, para trabalhar essa lutar para o melhor. E a, nós é, é, temos aí no, no Fonasef experiências de lutas unificadas, muito exitosas. Uma delas é colocada aqui pela Helenira, pela, é, né? eu não lembro o nome de quem colocou, em relação à PEC 32. Nós lutamos no período é, anterior, né? a PEC é, é, conseguimos impedir a aprovação da PEC 32, e tem que estar na nossa... Falta permanente, a nossa luta permanente. O Lira tem colocado aí a possibilidade de recolocar isso, e a reforma administrativa no governo Lula, neste governo de frente ampla, com várias composições, com várias concepções que o, que o, que o compõem. Né? Nós precisamos intensificar essa luta, essa mobilização. É, não só por conta da PEC 32, por qualquer outra reforma que seja colocada e que signifique ameaça e retirada de direito dos trabalhadores. É isso, seguimos juntos na luta. Muito obrigada. Agora vou puxar o um abraço aqui para a minha sardinha, Luciana Maciel. Força, companheiros, parabéns, Heleneira Mulheres na luta sempre. Queria relembrar, para quem chegou aqui depois, que hoje. Apesar dessa bancada ter muitos homens aqui, o FANAZEF foi representado na mesa de negociação com falas por três mulheres, porque a gente reconhece a luta das mulheres e a importância dessa representação. Queria também citar aqui o Rafael Benini, que falou assim: pelo que compreendi, então a luta é pela LDO agora. Rafael, a gente vai ter que finalizar essa negociação. Então vamos sistematizar. O governo chegou na reunião hoje dizendo. Temos problemas na loa, a gente para fazer efetivar a proposta que nós vamos fazer, nós temos que aprovar um PLN em sessão única do Congresso e temos que aprovar um pr projeto de lei com o reajuste, não podemos aprovar direto em medida provisória. Quando terminou a reunião, nós tínhamos uma proposta de 9%, por quê? Porque as entidades avaliam que até 1 de abril a gente não conseguiria a aprovação no Congresso de todos esses projetos. Para poder conseguir efetivar a partir de 1 de abril e cair primeiro de maio o reajuste, mas a gente não parou. Ou seja, a gente vai, fez uma discussão de que a gente quer participar não só da LDO, a gente quer participar do debate sobre a âncora fiscal, do debate da LDO, do debate do plano plurianual e do debate sobre a lei de orçamento. Então, a luta ela não vai terminar, ela mal começou, digamos. Ela sempre, né? Sempre estamos aí, sempre estamos lutando. Ela vai mudar de caráter quando a gente conseguir fechar a mesa emergencial. Então, para sistematizar, a gente também pediu para que o revogaço acontecesse, porque a nossa pauta protocolada tinha itens, né, por exemplo, como a IN-54, a IN-02, e a gente também pediu para o governo agilizar isso e a resposta sobre a instalação das mesas setoriais. Então, o processo de debate foi difícil, mas a gente saiu com o compromisso de que o governo vai formalizar essa, essa proposta né, até segunda-feira. E até o dia 20 a gente vai ter reunião. Fiquem atentos, porque as categorias de vocês vão fazer assembleias, e porque a gente precisa, vai, vai ter uma plenária do FONASEF para tomar a decisão e aí encaminhar. Luvão, quer informar? Não, eu acho que tem uma coisa importante na reunião de hoje, que eu acho que nós devemos anunciar aqui. Foi a primeira vez que Sérgio Mendonça, ao falar da campanha salarial 2024, nós vamos começar agora, relacionou ela. A nova ordem do ajuste fiscal. Ele não tinha falado isso em nenhum momento. Hoje foi a primeira vez que ele colocou isso. E aí ele colocou que o governo está fazendo isso, né, trancado em sete chaves, que ele, enquanto secretário de trabalho, não tem nenhuma informação sobre isso. Provavelmente ele falou que os ministros devem saber, mas não sai dessa. E aí ele colocou que o segredo nessa história é muito importante, por causa das pressões né, do capital, do mercado, da Faria Lima. Ele colocou tudo isso. Mas é muito importante lembrar isso né, para mostrar categoricamente que nós não vamos ter uma campanha salarial 2024 fácil. Ou seja, o governo negou o reajuste agora, mas vamos ficar todo mundo tranquilo porque vai dar no reajuste 2024. Não é assim que funciona. Nós vamos ter que precisar de muita mobilização, muita organização e fortalecer o nosso instrumento de luta. Qual é o nosso principal instrumento de luta? É o sindicato, pessoal. Então, feliz ao sindicato, participe, fortaleça, porque é essa nossa arma que pode nos dar frutos, com certeza, amanhã. Então, eu acho que é importante colocar esse dado, né? porque nós podemos ter aí uma dura luta, antes, inclusive, de, de propor qualquer tipo de reajuste, de fazer uma dura luta contra o ajuste fiscal, que o governo pode estar aí né, preparando qualquer coisa aí que possa não nos agradar. Então, nesse sentido, é muito importante estar. É, de cabeça em pé, levantadinha atenciosa, porque essa vai ser uma grande discussão, nós, tem nós temos pela frente a LDO, ajuste fiscal, quer dizer, a nossa campanha salarial não será fácil, precisamos de muita gente, de muita força nesse momento é, só ler o comentário aqui da Teresinha Silva, que eu acho que é bem relevante. O pior é ter passado por esse deserto sem reajuste, em especial por causa do governo da direita, e ver funcionário público federal ainda defendendo o governo que acabou. Não vou nem dizer o nome dele. Mas, se quer complementar, a gente está indo para o fim da nossa live. Houve uma pergunta aqui sobre a questão do retroativo. Por que, que não pode retroagir? Durante a crise sanitária do Brasil, se aprovou, a lei complementar 173, que proíbe esse tipo de complemento. Tem um projeto dos partidos de esquerda, né, basicamente a Fernanda do PSOL, que muda essa correlação, só que não está aprovado ainda. Só lembrando, esse governo completa agora, no dia 10 de março, praticamente aí, 70 dias de governo, é isso completo. Né? E sobre a questão da... do futuro, o futuro é muito é, imprevisível. Ficam 1.500 dias sem reajuste só nesse governo. Nem um centavo. Não tinha um centavo no orçamento até o dia 10 de dezembro, nada. Só conseguiu entrar após a PEC da, trans, da transição ter entrado lá e a nossa briga. Foi uma briga duríssima. Elegemos o governo, começamos a brigar de novembro até o final de dezembro. Conseguiu-se um valor e está colocado lá. E só para não deixar aqui dizer que eu não falei das flores, a mil cheque lá, se ela vier para cá, eu for, ela vai ter que explicar muita coisa sobre joias, sobre os gastos, né? e o ex-companheiro dela ou o dela, não sei como é que está, fugido, pode ser que ele nem venha para cá, senão que vem para cá vai ser preso. Então, não tem muito futuro para essa turma que está aí. Tem que explicar muita coisa que roubaram desse país. No mais, é isso, companheiros, vamos à luta, porque nossa vida nunca foi fácil. Nada saiu sem luta. Nenhuma conquista veio sem greve, sem enfrentamento e o povo na rua. Vamos construir nossa mobilização. É isso aí, vou terminar com dois comentários que eu acho que são importantes. Um do Nilson Bezerra, já que o Moacir citou, o Nailson disse: disse, vamos vender as joias da Michelle e pagar o aumento. E o Igor Lindemeyer Cavalheiro disse, Felice, já todos pensam igual a mesa. Então, bora, gente, é isso mesmo, a gente então vai ter assembleias plenárias dos seus sindicatos, das suas federações, prestem atenção, participem, porque... Plenária cheia, Assembleia cheia também é pressão sobre o governo. Vamos ter a plenária do FONASEF e aí a gente vai responder. Possivelmente é, a data que está marcada é dia 20. Então a gente vai amanhã fazer a avaliação do e divulgar o nosso, o nosso comunicado oficial sobre essa mesa. Mas fique atento e é como disse o Moacir: não tem nada que a gente tenha conquistado nessa vida, sendo trabalhador e trabalhadora. Na sociedade capitalista, que não tenha sido com luta. Então, é na luta sempre. Curta, comenta, compartilhe, participe, lute, vá nas assembleias, porque é na luta que a gente se encontra. Um grande abraço e até a próxima.